Ô, tio, já vou dizendo que se tiver que levantar hoje, eu não vou poder, porque o meu quarto está molhado. Olhado. Tá molhado, não posso levantar. Posso dar molhadinho. Estourou um cano aí no seu quarto? Não, tá molhado, fala que passou pano aqui. Pode crer. Então, não vou levantar. Bora lá, galera. Galera que entrou aí, ó, já entra com câmera aberta, hein? Eu ia recebendo os colegas de vocês. Enquanto isso, se alguém tiver alguma pergunta, alguma dúvida sobre a disciplina de educação física, pode perguntar, pode falar. Caso contrário, vamos aguardar mais uns. Ô tio, pra você ter ideia, eu tô tendo que me locomover de cadeira. Tá molhado. Eu não posso. Letícia e Eduardo, vocês conseguem abrir a câmera? Ô tio, eu não tô conseguindo ligar a câmera, não. Tá, Eduardo, você? Espera só um pouquinho, tio, já vou ligar. Beleza. Tio! Oi? Você pediu uma Bom dia. raquete, né? Isso. Eu faço tênis, então tem uma raquete prontinha aqui. Eu tenho umas 30. Eu tenho 4. A minha é caseira. Como você fez? Mas dá para jogar, viu? Olha, que massa. Aqui que depois vamos falar sobre a raquete. Só mais um minutinho, aí vamos dar início. Se chega mais alguém. Tio, vou ter que desligar a câmera aqui rapidinho, depois eu ligo. E tudo mais, tudo tranquilo, tudo bem? Tudo Bom bem, dia. Helena? Bom dia, Isabelle. Tudo tranquilo? Helena, você não consegue abrir sua câmera e falar, não? Pode sim, Helena. Pode ser aquela bolinha, a bolinha de silicone, pode ser também, que você pega na máquina. Quem quiser fechar, pode fechar a câmera, tá? Aqui, abriu. Galerinha, então, olha só, vamos lá. Vamos iniciar. Tio. Oi. Bom dia. Bom dia, Anitta. Botaram lá no grupo que o material é uma raquete e uma bolinha. Botaram lá no grupo.
É, eu botei também no Mas se sistema. foi isso. Eu não Oi. tenho raquete aqui na minha casa na Goa. Eu tenho raquete lá na minha casa. Pois Eu tô é. na Lagoa. Esse é um problema de vocês não lerem a aula no dia que eu falei. Vocês não entram no aluno book. Vocês. Quando eu falo vocês, alguns, tá? Aquele que entrou e olhou, ok. Aquele que não entrou, não ficou sabendo que eu não pedi para comprar raquete ou para pegar a raquete pronta. Eu mandei um vídeo até mostrando como que faz uma raquete. Anitta, se você tivesse na lagoa uma colher e uma tampa plástica, você ia fazer uma raquete, igual eu fiz a minha aqui, ó. Tá vendo? Uma colher de madeira, fita e uma tampinha plástica, ó. Então, galera, eu passei uma atividade com raquete. E eu sabia que muitos não teriam a raquete em casa, principalmente de tênis de mesa, ping-pong. Pode usar uma outra raquete? Pode. Então eu mostrei como confeccionar uma. Não demora nem 5 minutos para fazer uma raquetezinha. Ó. Só para brincar. Dá para brincar perfeitamente com essa raquetezinha aqui. Ó. Segurou da forma correta, passa o dedão em cima aqui, ó, e põe a mão atrás. Dessa forma aqui, ó. Tipo tênis de mesa. Tipo tênis de mesa. A aula é tênis de mesa hoje, tá? A nossa aula hoje vai ser tênis de mesa. Então, já que nós falamos em tênis de mesa, vamos começar a nossa aula. Acho que todos que teriam que entrar já entraram. Se alguém entrar meio perdido aí, eu situalizo. Bom, galera, a nossa aula hoje, nós vamos falar um pouquinho e quem conseguir praticar também um pouquinho do esporte tênis de mesa, tá? Embora alguns pensam que é a mesma coisa, tênis de mesa e ping-pong, não é a mesma coisa, tá? Diferente. Até a forma de pegar na raquete. Isso. Não é a mesma coisa. Tem uma diferençazinha pequena, mas tem uma diferença. Então, o tênis de mesa, ele é um esporte olímpico também, tá? Só que ele é pouco praticado nas escolas, por vários motivos. E aí nós vamos falar um pouquinho dele. E o objetivo de eu trazer o tênis de mesa para vocês agora é por ele ser realmente pouco falado e pouco praticado nas escolas. Então, o tênis de mesa, ele não é praticado nas escolas do Brasil, em muitas escolas do Brasil, ou é pouquíssimo praticado, por vários motivos. Primeiro motivo, cultural. É cultura do Brasil o quê? Qual esporte é cultural no Brasil? Futebol. Futebol, perfeito. Futebol é cultura. Tem tênis de mesa? Tem. Tem handebol? Tem. Tem basquete? Tem. Tem vôlei? Tem. Tem natação? Tem. Mas o mais praticado, que é aquele que é mais comprado, mais vendido, mais praticado, é o futebol. O tênis de mesa, ele é originário da Ásia, é asiático, lá do Japão, Coreia, China. Então, os melhores do mundo nesse esporte são de lá. Lá, sim, nas escolas. A cultura é tênis de mesa, é luta e assim por diante. Outro motivo do tênis de mesa não ser muito praticado nas escolas do Brasil, não estou falando que ele não é praticado, não é muito praticado. Porque é a mesa que vocês vão ver daqui a pouquinho, que vocês que joga tênis de mesa, ela não pode ficar sendo locomovida de um lado para o outro. Porque ela pode quebrar, ela é pesada, ela é grande. Então teria que ser uma sala de jogos. Essa mesa ia ficar dentro dessa sala e não sairia de lá. Então, essa sala de jogos também não é fácil ter uma escola com uma sala de jogos. No nosso exemplo, lá na escola, por exemplo, essa mesa não poderia ficar na quadra, porque a quadra não é usada só por nós. Então, tem vários motivos que atrapalham esse esporte ser muito praticado ou mais praticado nas escolas. Sobre a prática, nós vamos fazer um pouquinho lá no final da aula, tá? E agora, para iniciar falando desse esporte, eu vou compartilhar com você rapidamente, com vocês rapidamente. E aí eu gostaria de falar para vocês o seguinte: toda vez que eu enviar uma aula para casa, ou pedir para vocês pesquisarem algo, faça com antecedência, para quando chegar na minha aula,
vocês já estarem por dentro do assunto. É mais fácil vocês entenderem a explicação quando vocês já deram uma lida antes, já viram o conteúdo antes. Eu enviei esse material para vocês na segunda-feira. Não acredito que muitos não viram esse conteúdo lá, ou pelo menos leram esse material. E aí, na aula, a gente só tira dúvida. Na aula, a gente só conversa sobre alguns pontos e não fica muito cansativo ouvindo coisas que a gente até às vezes já sabe. Então, esse materialzinho aqui eu já enviei para vocês. Está lá no Alunos Book. Deixa eu só dar uma ampliada nele aqui. E aí, nós vamos falar bem rápido, tá? Eu vou pulando as etapas para esse conteúdo já estar lá, para vocês lerem, tá? Quem tiver dúvida, me interrompa e pergunte. O tênis de mesa, então, tem algumas regras parecidas com o ping-pong, mas não é a mesma coisa. Que é o segundo esporte, né? Mais descontraído, para brincadeira, para o lazer. É bem legal brincar de tênis de mesa. Então, assim, quem puder fazer em casa, e pode fazer em casa. Professor, eu não tenho a mesa. Tem mesa em casa. Alguma mesa você tem na sua casa. Professor, eu não tenho rede. Improvisa. Pode colocar livro, uma caixinha de sapato deitada. Duas caixas de sapato já viram uma redinha. Para a bolinha passar por cima, entendeu? Vocês podem dizer, ah, eu não tenho com quem brincar. Eu sou sozinho na minha casa. Encosta a mesa na parede. Aí você bate de um lado, a parede vai te devolver a bolinha. Dá para vocês brincarem, sim. Aí tem a parte... E também dá para meio que colar um pano velho nos palitinhos e botar na mesa. Aí vira uma rede. Isso, dá também. Se vocês usarem a criatividade, vocês conseguem brincar sim. Aí tem a parte histórica, né? Que no começo era uma bola, era uma rolha de garrafa, bola de cortiça, né? De borracha. Não era bolinha própria, a rede eram livros empilhados, eu falei com vocês. Surgiu imitando o jogo de tênis, o tênis que você joga lá no chão mesmo, com a raquete de redinha, né? Que é o ping-pong não é raquete de redinha, tá? E aí ele foi evoluindo, em 1988 se tornou um esporte olímpico, como falei com vocês no início. Essa é uma mesa de tênis, tá? Como eu disse, vocês podem adaptar na casa de vocês. E eu gostaria de fazer uma pergunta para vocês. Alguém sabe me responder para que serve essa linha no meio da quadra? Essa linha aqui, ó. Quando você saca, você tem que sacar cruzado. Alguém quer completar o que o Gabriel falou? Alguém concorda ou discorda do Gabriel? Concordo. E o que concordo. Sacar cruzado? O que o Gabriel quis dizer, galera? Perguntou o quê, tio? Travou. Não, eu perguntei o que ele quis dizer com sacar cruzado. Se você, tipo... Deixa eu não, Gabriel. Não é você, não. Eu perguntei para outra pessoa. Perguntei o que você quis dizer com sacar cruzado. Ah, tá. E se ele saca do lado direito na mesa dele, a bolinha tem que bater do lado esquerdo na mesa do outro jogador. Seria isso? Isso. Se ele sacar daqui, olha... Desse pedacinho, se ele sacar daqui, a bolinha tem que vir pra cá. Cruzado, ó, diagonal. Lembra do xadrez? Como anda o bispo, diagonal. Ou se ele sacar daqui, a bolinha tem que vir pra cá. Só que isso, galera, depende da competição. Depende da federação. A federação japonesa usa um formato. As Olimpíadas, um formato. Brasil, outro formato. Como assim, tio? Por exemplo, o que o Gabriel falou é verdade. É verdade, tem competições que você saca daqui e a pessoa tem que receber a bola aqui. A bolinha tem que ficar nesse espaço aqui. Porque se você puder sacar em qualquer lugar, fica difícil para recepcionar, para receber a bolinha. Porque aí fica toda essa parte da mesa. Essa mesa é larga, tá? Essa mesa tem 1,5 metros de largura, ela é bem larguinha. Só que tem competições, o Gabriel e companhia aí, tem competições que
eu não, não é cruzado, é reto. Ó. Se eu saquei daqui, a bolinha tem que vir reto aqui. Mas o objetivo não muda. Qual é o objetivo? É diminuir o espaço para receber a bola, entendeu? Mesmo que vier cruzado, ele só vai ter meia mesa para receber. Ou se vier reto, ó, sacou reto? Pum, a bolinha quicou, ela só pode quicar nesse quadrado aqui. Então, não pode sacar de qualquer lugar para qualquer lugar. Ou você vai sacar daqui para o adversário receber aqui na diagonal, ou você vai sacar aqui para ele receber reto aqui. Ele nunca vai receber na mesa toda. Sim, e sim, só na metade de um dos lados. Se tiver dúvida, ele interrompa, viu? Vamos continuar. Aqui tem a raquete do lado direito de vocês aí, essa raquete menorzinha aqui, olha, é a raquete profissional, né? Ela antigamente tinha um cabo maior, mas foram percebendo que atrapalhava, e aí fizeram um cabinho para só pegar a mão, só caber a mão, que aí você fica com maior flexibilidade na hora de bater na bolinha. A bolinha, ela é uma bolinha de plástico bem leve. Por isso, os jogos de tênis são feitos em lugares fechados, porque senão o vento atrapalha. Se você jogar tênis de mesa num lugar aberto que venta, o vento vai levar a bolinha embora, que a bolinha é bem levinha. E essa bolinha ela pode ser branca, pode ser vermelha, pode ser laranja. Por quê, professor? Ela tem várias cores. Porque dependendo de onde você vai jogar, a velocidade é tão grande da batida na bolinha que se o lugar for muito claro, você não vê a bolinha, de tão rápido que é. E eu vou passar um vídeo para vocês constatarem isso. Então, se o lugar é muito claro, o ginásio é muito claro, a bolinha é mais escura, um vermelho, para os jogadores conseguir, e até a torcida e o árbitro também conseguir ver a bolinha. O jogo termina com 21 pontos, é um set, igual o vôlei. O vôlei é 25 pontos, o tênis de mesa é 21. 21-7. A regra é igual a do vôlei. Tem que fazer 2 de diferença. Então, 20 a 20 vai a 22. Não acaba em 21, porque 20 a 20, se fizer 21, só fica um ponto de diferença do adversário, então não acaba. O jogador é obrigado a tocar de lado, né? Quando é falta? A falta é quando a bola toca na rede, no saque, tá? Se você vai sacar, a bolinha encostou na rede, é falta, não pode, tá? Fala que o saque queimou. A raquete não pode bater na mesa. Se a bolinha é sua, quando você vai bater, pessoal, a bolinha ela é obrigada no saque. A bolinha ela é obrigada a quicar no seu lado da mesa primeiro e pular por cima da rede pro outro lado. Você não pode sacar igual o tênis do chão, jogar para cima e bater para o lado de lá. Não pode. A bolinha tem que dar um kick na sua lado da mesa, do seu lado da mesa, e ir para o outro lado, no saque. Depois disso, eles vão trocando golpes, né? Trocando batidas na bolinha. Aí a bolinha pode dar um kick na mesa ou não. Se eu bati a bolinha para você de volta, a bolinha subiu e você pegou de primeira, tá valendo. Ela só é obrigada a quicar na mesa no saque. Se você bateu pro lado do adversário e a bolinha e você errou a mesa, é ponto do adversário. Lembra que toda vez que você bater na bolinha, a bolinha tem que bater dentro do campo adversário. Várias formas de pontuação. Se você errar o saque, se você errar a resposta é Cecília sacou e eu vou devolver. Essa é a resposta. Estou respondendo o saque dela. Se eu errar, é ponto também. Bater com o lado da madeira na raquete, na mesa, também não pode. A bolinha der 2 kicks do seu lado da mesa, é ponto do adversário. Rafaela jogou a bola para o meu lado. Eu deixei a bolinha dar 2 kicks do meu lado da mesa. Ponto para o adversário. É só um kick. Tá? A bolinha só pode bater uma vez do meu lado. E eu tenho que devolver. Oi? E se, tipo, a bolinha... Tipo, eu joguei a bolinha, né? Quicou na minha mesa. E quando quicou no outro, do outro lado da rede, quicou, assim, muito pertinho da rede. E o cara não conseguiu bater. Aí é ponto de quem? Ponto seu.
Você jogou pro lado de lá. A bolinha bateu mais de uma vez na mesa dele. Ou ele não conseguiu chegar nela, é ponto seu. Se ele vir correndo e bater raquete na rede, trombar na rede, é ponto seu. Ele não pode encostar na rede. Nem ele, nem a raquete, nem ele. Então, entendi. Jogou pro lado de lá. A bola quicou dentro da quadra dele. Ele não conseguiu devolver, ou devolveu para fora, ou bateu na rede, é ponto seu. Agora, galera, eu vou passar um vídeo para vocês de jogos oficiais. São os 10 vídeos mais vistos no mundo. Mas eu não vou deixar passar todos, porque senão a aula acaba e a gente não pratica um pouquinho do que eu quero que vocês façam. Então, esse vídeo aqui... Tio, passa o link pra gente ver. Oi? Passa o link pra gente ver tudo. Tá lá, já está lá no notebook. Só fecha o microfone de vocês e assistam. Depois a gente vai falar um pouquinho. Hitting the table. I didn't see that directly. Fantastic rally. And this looks like exhibition mode, but this is really a tactic of Xu Xian to hit these high bouncing shots. We can see that here. It bounced up so high that it was difficult for Fan Jindong to play a powerful. Just incredible. I have goosebumps all over, ladies and gentlemen. In terms of intensity, that was the rally of the tournament for me. Beautiful, beautiful. Being so far away, as we mentioned before, Gaoning is never really intimidated. Been pushed away from the table. Look at that backhand launch. In the finals match later this afternoon. Então, galera, eu não vou estender muito, que senão a aula, como eu disse, não temos tempo, já está no notebook, é só vocês entrarem e olhar, são jogadas incríveis, tá? Vocês viram a rapidez de saque, devolução e... Tio, porque ficou travando a imagem para mim. Travou para todos ou só para a Isadora? Para mim também. Para mim também. Às vezes é porque o zoom é muito pesado, aí beleza. Fica travando. Não, mas é porque... eu vou te falar por quê. É porque aqui a internet costuma dar uma oscilada e aí, como é o YouTube, pesa mesmo e aí fica mais complicado. Mas tá lá no notebook, vocês abram aí e assistem, tá? Mas ontem eu passei para todo mundo do ano, eles assistiram perfeitamente. Questão de internet, tá, galera? Vocês já conhecem bem esse problema. Mas já tá lá no notebook, é só vocês olharem lá.
Bom, pessoal, o jogo, claro, as pessoas profissionais, eles vão jogar de uma forma diferente como que nós vamos praticar. E para vocês praticarem, né, na casa de vocês, como é importante começar essa prática? Simples, tendo o controle da raquete e da bolinha. Se você tiver o controle da raquete e a bolinha, fica mais fácil de vocês jogarem depois com a mesa. Gostaria que vocês levantassem agora, todo mundo de pé. Eu já falei que meu quarto tá molhado. Pode ficar sentado então, Jadir. Não secou ainda não esse quarto seu, Jadir? Tá secando ainda. Todos de pé. Vamos fazer rapidamente aqui um alongamentozinho com a mão, que nós vamos utilizar praticamente a mão. Então, colocou a mão de punhos fechados à frente e todo mundo rodou o punho. Só o punho, não é o braço não. Isso, rodou o punho. Roda para fora, ó. Fora, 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 dentro, para dentro, ao contrário, na outra direção. Rodou o punho. Isso. Mão espalmada para frente, pegou aqui e puxou. Segurou um pouquinho, contando até oito. Agora, Isa, a outra mão, segurou também ela. Quem está com a câmera fechada, por favor, faça. A mão agora, ao invés de ser para cima, vira para baixo e puxa para baixo. Ó. A outra mão também. Beleza, agora eu gostaria que vocês, deixa eu só ajeitar aqui a câmera, gostaria que vocês agora segurassem a raquete dessa forma. Então eu vou passar, a minha mão está aqui, a raquete está aqui, eu vou passar o dedão aqui e vou pôr a mão por trás. Eu vou ficar segurando dessa forma aqui, ó. Ó. Vendo? Pôr a minha mão por trás. Desse formato. Peguem a bolinha e de início agora, vocês vão ter o controle da bolinha. Como? Batendo. Tenta bater o máximo de vezes sem deixar a bolinha cair, ó. Ó. Igual eu estou aqui. A minha bolinha é uma bolinha plástica, igual aquela de piscina. Piscina de bolinha. Então, ó, batendo. A raquete que eu fiz, ó, perfeita, raquete. Dá pra brincar tranquilamente. Vamos ver quanto vocês conseguem bater. Se conseguir bater 10 vezes seguidas, está ótimo. Controla, segura, assegura a pegada na raquete, é importante. Agora vocês vão fazer o seguinte. Vamos fazer o seguinte agora, tá? Observa, professor. Vocês vão bater na bolinha e vão tentar parar ela em cima da raquete sem a mão, só com a raquete, ó. Vou ficar de lado aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Parei. Ó, tá em cima da raquete. Começa de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Parei. Ó, não tô usando essa mão. 1, 2, 3, 4, 5. Parei. Tenta fazer isso daí. Caiu, pega e começa de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Ela para em cima da raquete sem eu usar a outra mão. Vamos treinando aí. Isso é para vocês obterem o controle da bola, tá, galera? Controle da bola. Agora, vocês vão fazer o seguinte. Se a bolinha de vocês quica, vocês vão bater 5, deixa ela quicar, subir e bate de novo. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Quicou. 1, 2, 3, 4, 5. Quicou. 1, 2, 3, 4, 5. Deixa ela dar um pique, pega ela embaixo. Continua. Controle de bola. Quem está com a raquete muito grande é um pouco mais difícil. Raquete pequenininha, por isso que eu falei, pega uma tampa do tamanho da mão, que fica melhor para você segurar e ter o controle. Quanto maior... Professor, eu peguei uma grande, porque eu não tinha bolinha. Aí, eu achei essa de tênis, só que ela é muito grande para a pequenininha que eu tinha. Não, mas a bolinha de tênis dá tranquilo. Olha, a minha bolinha, ela é maior que a sua ainda. Ó. A bolinha de tênis, ela é boa, que ela quica. O problema está na raquete. A raquete tem que ser menor, tá? Bora lá, então. Mais uma... Ô, tio. Oi? Eu só tenho uma raquete de tênis. Oi?
Pois é, mas dava para confeccionar outra. Dá para confeccionar, igual eu ensinei no vídeo. Agora nós vamos fazer 5 vezes com a parede. Procure uma parede aí na casa de vocês. Vou ficar de costas aqui rapidinho, ó. E vou fazer 5 vezes. 1, 2, 3. Opa, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5. Segurei. De novo, na parede. 1, 2, 3, 4, 5. Segurei. Ô tio, tá difícil. Quando eu vou bater na parede, a bola quica demais e ela vai muito pra cima. Bate mais devagar. Qual bolinha você tá? De tênis. E a raquete de tênis. Tem que ser devagar. Tem que tirar a força. Só deixa ela encostar, ó. Aí, é pra isso que eu estou fazendo essa atividade, ô Gabriel. É pra você começar a pegar o jeito de ter domínio da bolinha, tá? Isso. É porque você tá com a raquete de tênis. É mais difícil mesmo com a raquete grande. Fizeram aí? Aí vocês podem fazer, sabe como também na casa de vocês? Dá um tempinho agora aí. Para um pouquinho. Para um pouquinho. Para um pouquinho. Vocês podem, ao invés de bater a bolinha na parede direto e pegar de volta direto, igual eu estava fazendo, vocês podem colocar uma mesa encostada na parede e essa bolinha vai bater na parede, vai voltar, vai dar um kick na mesa e aí você bate nela de novo. Como se fosse um jogo de tênis de mesa. Fica mais fácil, porque quando ela dá o kick, dá tempo de você se recolocar no lugar para bater. Então, não agora. Depois, quem quiser praticar, coloca uma mesa próxima da parede e bate, deixa ela dar um kick na mesa, bate de novo. Bateu na parede, voltou, quicou na mesa, bate de novo. E assim por diante. Ok, pessoal? Toda vez, antes de começar a brincar, façam esses exercícios de manter a bolinha equilibrada em cima, bater, deixa cair no chão, dá um kick e pega de novo na parede, para vocês jogarem rapidamente e pegar o jeitinho de jogar, tá bom? Segurando na raquete, dessa forma, olha, vocês têm que segurar atrás do redondo da raquete, não só no cabo, não pode ser só assim. Assim é bem mais difícil. Segurou, passou o dedão na frente e apoiou a mão atrás. Ó, aí vai ficar na frente dessa forma aqui. Dessa forma aqui. Viu? E aí vocês vão ter mais facilidade de bater na bolinha. Galera, antes de a aula encerrar, antes de acabar a aula, eu gostaria de lembrá-los daquele exercício, daquela atividade que eu passei para vocês, que era para me entregar até segunda-feira. Com aquelas perguntinhas, falando de IMC, falando de... Ô tio, eu ia te falar sobre isso. Então, vou explicar agora. Você desligou bem na hora que eu ia salvar as respostas. Eu desliguei? Eu te falei que eu tava copiando, botando no chat que depois eu ia salvar. Ah, tá. Mas tá lá no Alunos Book, o Isadora. Tá, eu vou procurar lá. Procura lá, tá na semana passada, viu? Volta um pouquinho atrás. Tá escrito assim, ó. Só um minutinho, Cecília. Verificação de aprendizagem. Tá escrito assim o título. Aí você vai olhar no arquivo que tá anexado lá, que tá lá. Fala, Cecília. Você recebeu a minha tarefa? Sim, recebi. Quem me enviou, eu recebi. Agora, preste bem atenção no recado. Preste bem atenção no recado. Quem me enviou, tá ok. Eu já fui lá no Alunos Book, e já lancei na AV1. Já lancei lá na AV1. Quem quiser entrar lá e olhar, pode entrar e olhar. Quem me enviou e entrar lá no Alunos Book e na AV1 não tiver nada, tiver zerado, entra em contato comigo no privado. Professor, eu te enviei atividade e lá na AV1 meu nome está zero, está em branco. Eu vou olhar que talvez você me enviou e eu não consegui achar. Ô tio, você me pergunta, você recebeu o meu, tio? Eu lembro que eu já fiz, mas não tenho certeza se eu te enviei. Não, aí eu não consigo lembrar de cabeça, ô Gabriel, porque eu recebo de toda a escola. Não consigo, você tem que revelar se você me enviou. Ô tio, tem segundo chamado? Oi? Tem segundo chamado?
Não, dessa atividade não. Eu vou deixar vocês me entregarem ela até sexta-feira. Ó, tio bonzinho, hein? Tio tá no coração bom, viu? Era pra entregar segunda. Estou dando até sexta. Hoje é quinta, até amanhã. Então, quem não fez ou quem não enviou, me envie essa atividade até amanhã, sem falta. Eu dei duas, três semanas de prazo. Vocês estavam fazendo VHA, então eu dei três semanas. Estou dando mais uma agora. Mais uma não, porque é mais uma, porque era para entregar segunda. E eu estou deixando até sexta. Quem entregou, olha no Alunos Book AV1. Se tiver em branco e você me enviou, entre em contato comigo no privado. É para você... te enviar pelo Alunos Book ou pelo WhatsApp? Enviar pelo WhatsApp ou e-mail. WhatsApp ou e-mail. Vou colocar... Vai enviar por e-mail. Vou colocar o meu e-mail novamente aqui. Já coloquei a vez passada, vou colocar de novo aqui. Eu peço uma... Opa, peraí que eu fiz errado, coloquei errado aqui. Peço uma coisa a vocês. Tá lá. Se me enviar por foto, tem gente que me enviou através de um arquivo digitado, ótimo. Quem me enviar por foto, tem foto chegando muito difícil de ler. Foto com uma resolução ruim, feita a lápis. Se fizer a lápis e tirar uma foto, eu não vou conseguir ler. Se eu não conseguir ler, não tem como corrigir. Então, se for fazer a mão e mandar a foto, faça a caneta, uma caneta preta, uma caneta azul, que aí fica mais fácil. Eu dou um zoom, eu consigo ler. Tá? Se eu enviar a mão e tirar uma foto, beleza. Pode ser, mas me envie, faça a caneta preta ou azul. Não esqueça do nome e da série. Gabriel, sétimo, ou Gabriel, sexto A. Cecília, sexto A. Tá? Que aí eu fica mais fácil de eu saber quem fez. Tá bom? Ok. Mais alguma dúvida? Não. Lembrando pela última vez, quem fez, olha no notebook AV1. Se tiver zerado, entre em contato comigo. Aquele que não fez, faça até amanhã. E me envie até amanhã. Galera, Tio, a Helena está perguntando qual a atividade avaliativa de educação física. Aquela que eu enviei, Helena. Eu enviei lá no notebook, já conversei com vocês na aula sobre ela. Tem uma pergunta que fala sobre... atividade física, exercício físico. Uma pergunta que fala... Duas perguntas do IMC... Uma do Bruno e outra do outro uma pessoa lá, uma menina. Eu acho que é Carla. Oi? Ah, eu tava falando o nome da menina lá. É uma pergunta que fala sobre a vôlei, fundamentos, desenhar a quadra, posicionar os jogadores na quadra. É essa daí, tá, o Helena? João, eu não sei se eu recebi da escola sua, não, tá? Eu tenho que ver lá. Envia para o e-mail que eu te falei. É mais fácil, vai chegar direto para mim. Esse negócio de você enviar para alguém, eu estou falando assim, envia para o meu WhatsApp ou para o meu e-mail. Aí vocês vão enviar para a escola. Então, pode ser que ela não chegue em mim. Envia para mim direto. Tá? Eu recebi da galera já, mas está faltando alguns, tá bom? Helena, você conseguiu entender? Vocês olharem lá no Alunos Book, eu acredito que está umas duas semanas atrás. Procurem umas duas semanas atrás lá, está escrito como verificação de aprendizagem, tá bom? Tranquilo, galera? Então fica aqui o meu abraço, fiquem com Deus, brinquem aí na casa de vocês com a raquete, com a bolinha de tênis, chame alguém para brincar junto com vocês e um grande abraço, até a semana que vem. Valeu! Tchau, tio! Tchau, tio. Tchau, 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 tchau. Valeu.